Existem diversos spin-offs da série Pokémon, incluindo jogos de combate, de realidade aumentada e outras aventuras onde são destacados Pikachu e amigos. Mas New Pokémon Snap, tal como a versão lançada originalmente em 1999 na Nintendo 64, promete um autêntico safari aos fãs da série. É como se embarcassem numa visita ao Badocas Park com o smartphone em punho para fotografar tudo o que mexe. E se os jogos da série principal, como Red and Blue ou Sword and Shield, oferecem uma aventura destacando o colecionismo em capturar e treinar as criaturas, em Snap vamos observar os Pokémons nos seus habitats numa visão mais natural dos mesmos. Pessoalmente, é um pouco difícil compreender o desafio desta proposta da Bandai Namco depois de muitos anos os fãs pedirem por uma sequela, pois não se trata de um jogo em que tem que procurar encontrar as criaturas para fotografar que surgem por todo lado, mas sim apanhá-las e agirem de forma natural ou em determinadas posições e ações raras, mas num percurso on rails pré-definido e sem qualquer controle do jogador. As fotografias são depois avaliadas pelo professor mediante alguns critérios, como o tamanho do enquadramento, as poses e as ações, para referir algumas das regras. Mas a avaliação é um bocado subjetiva, porque cada Pokémon tem de ser fotografado 4 vezes, em viagens diferentes e de forma a preencher os requisitos que o classifiquem entre 1 a 4 estrelas. E essa experiência é estupidamente repetitiva e com muito grinding, pois só podem escolher apenas uma fotografia em cada viagem, para uma dessas pontuações. E depois, não há como saber quando é que as pequenas criaturas vão reagir, e por isso vão desbloqueando algumas ações diferentes para forçar os pokémons a mexer. Sim, arremessar maçãs à cabeça dos bichos que estão a dormir é sempre muito divertido, tal como uma criança a fazer bullying aos pobres animais. E mais à frente desbloqueiam um instrumento e podem tocar uma melodia na tentativa que dancem para a câmara. Também podem fazer scam no cenário para encontrar pokémons escondidos e outros segredos. O jogo divide-se em diferentes habitats de Pokémon, sejam praias tropicais, florestas, o fundo do mar ou zonas vulcânicas, e todos os cenários são bastante coloridos e cheios de vida, e será mesmo impossível observarem todos os pormenores numa única volta. E cada troço tem diferentes variações, permitindo explorar de dia ou de noite e ainda num formato mágico. E além disso, tem 3 níveis acumulados mediante a experiência adquirida nas voltas anteriores pelos pokémons fotografados, o que poderá fazer surgir ainda mais criaturas em voltas seguintes. E essas combinações permitem assim ter acesso a criaturas que não estavam disponíveis de dia ou de noite, por exemplo, ou apanhá-las a fazer diferentes ações. Por isso, como disse, as voltas repetem-se até à exaustão, até porque o jogo mistura 200 pokémons de 18 gerações, não faltando motivos para fotografar a cada volta. Para aumentar o desafio, as personagens têm pedidos especiais de investigação, que basicamente é capturar pokémons específicos a fazer determinadas ações. São desafios que requerem uma atenção redobrada e certamente que vão visitar um certo caminho apenas para se concentrarem no objetivo, mas não são fáceis de encontrar e completar. De um modo geral, acredito que New Pokémon Snap possa ser uma aventura especial para os fãs da série e deste universo, mas como variedade de ações, o jogo não tem muito para oferecer, e é uma experiência bastante repetitiva, ainda que ideal para quem procura algo mesmo chill out. Há obviamente o fator colecionismo de fotografar as diversas variantes das criaturas, mas deveria permitir pelo menos parar o veículo no circuito e deixar olhar em redor com o máximo de atenção. Pessoalmente, deixou-me um pouco a desejar.